Saravá, sejam bem-vindos à nossa transmissão. Como podem ver na imagem, as condições climatéricas estão, eu diria, quase perfeitas, com o céu, este céu lindíssimo, absolutamente límpido, e uma temperatura amena, própria para a prática do futebol, que poderá ter influenciado a afluência ao estádio. E tudo parece maravilhoso sob os holofotes. Claramente um dos estádios mais reconhecíveis nesta parte do mundo e cheio de cor. Se só agora sintonizaram a nossa transmissão, estamos ainda nos instantes iniciais da partida. Joga para diante. Foi um bom trabalho defensivo. Obrigou o atacante a receber de costas para a baliza e depois não o deixou virar para rematar. Não consegue aguentar a carga do adversário. Joga mais para a frente. Pereira avança pelo miolo. Vai tentar o gol dali. Tentou surpreender dali, mas faltou direção no remate. Foi uma boa ideia apostar neste remate. Nené. Pereira é um dos jogadores no momento e que tem feito correr muita tinta nos jornais, com várias especulações sobre uma possível... Pereira! Bastavam alguns pozinhos e a bola tinha entrado junto ao posto esquerdo. Foi um grande remate, quase que fazia levantar o estádio. Nené! Entrega mais à direita. Faz um bonito. Chiquinho. Grande lance individual, muita técnica, mas faltou algo mais para transformar tudo isso em golo. Tenta abrir uma brecha na defesa. Tem a oportunidade. Está feito o golo. Foi um belo trabalho de pressing. Um bloco alto para seguir a bola logo no meio campo e que depois soube executar o desdobramento atacante para chegar ao golo. Pode ser que este golo inaugural anime o jogo. E agora podem ir à procura do segundo golo, o que tornaria mais simples controlar o resultado. Uma verdadeira demonstração de força a roubar esta bola. Neste momento o único golo do jogo está a fazer a diferença. E continuamos com o 1 a 0. Neto mete a bola na esquerda. Tem espaço para cruzar. A bola encontra Ruben Lima. Achou que podia fazer tudo sozinho. O processo ofensivo está muito lento. Têm que circular a bola mais rápido para criar espaços. Um grande susto para o guarda-redes. Ruben Lima. Éric Tavares. Neto. Pedro Nuno. Mais um exemplo de que a posse de bola não significa nada quando falta o plano de jogo. Neto. Tenta isolar o colega. Ele está em jogo. Não larga aquela bola. Pereira.
Mas que defesa incrível! Sacode para a frente! Estava no lugar certo para interceptar. Bom alívio, podia ter sido muito perigoso. João Aurélio. Sai um passe longo. Pedro Nuno. Nené! Nené! É difícil fazer o gol a uma distância tão grande da baliza. Devia ter olhado para o resto da equipa e procurado outra solução para a bola. E a bola vai para diante. Não consegue fazer o passe a rasgar. Desenhou muito bem a jogada na cabeça, mas no momento de executar faltou qualidade. Foi muito feliz esta interceção. O lance parecia perigoso. Neto. Pedro Nuno. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Foi mais forte que o adversário. Pode finalizar. E tenta jogar comprido. O árbitro apita para o final da primeira metade. Temos assistido a um grande espetáculo. Espero que se mantenha assim após o intervalo. Este 1-0 é um resultado que levam para o segundo tempo, mas nada está decidido. E o que achas desta primeira parte? É o sistema de jogo desta equipa a funcionar. Tem um... Sofre falta. É livre. O Moreirense pode estar a caminho de uma chicotada psicológica depois da polémica derrota da última partida, cuja responsabilidade recaiu sobretudo na figura do... Voa para cabecear! O cruzamento foi excelente! É um bom trabalho pela faixa. Bola junto ao pé, forte no drible e a encontrar um defesa desamparado. O cruzamento foi muito perigoso e é um forte aviso para os defesas. É preciso reforçar a cobertura naquela faixa. Ataque sem ideias, a bola circulou entre os jogadores, mas ninguém sabia muito bem o que fazer com ela. Falta! Cartão amarelo, sem apelo nem agravo. João Aurélio. Chiquinho. Parece um confronto de gladiadores para ver quem fica com a bola. Tentou explodir para a baliza, mas acabou por perder a bola. Tenta o golo dali. Que tiro! É para ver e rever muitas vezes. É de facto um golo espetacular. Ampliam a vantagem para 2 golos. Foi uma verdadeira bomba. É, aquilo que parece é que no momento em que ele olhou para a baliza, acreditou logo que podia fazer o golo. E está 2-0. 2-0. Vantagem de 2 golos. Agora podem gerir o resultado. Chiquinho. Pedro Nuno. Bola no espaço. É perigoso. Éric Tavares. Coloca na direita. E é a primeira vez que tentam colocar uma bola longa nas costas da defesa. Seria importante usar este lance para variar mais o jogo. Tem-se focado muito nas faixas. Pedro Nuno.
Chiquinho. Tira o cruzamento. E a defesa a resolver de qualquer maneira. Ganham o lançamento. Boa interseção. Percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. Corta para longe de qualquer maneira. Pedro Nuno. Possante a recuperar a bola. Os defesas deixaram-no em fora de jogo. Bem assinalado. Passe longo lá para a frente. Livre assinalado, foi falta. Pedro Nuno. Não consegue chegar à bola e faz falta. Parece que o árbitro só quer adverti-lo. Talvez para dizer que não pode pisar o risco e para se manter calmo. Acho que é realmente o último aviso, Pedro. Parecia-me que o árbitro até ia puxar do cartão vermelho, mas lá se decidiu por avisar o jogador. Rechaça para longe do perigo. A jogada volta à estaca zero. E já recuperaram a posse de bola. Iago Santos. Pedro Nuno. E pode ter chegado o momento de gerir o ritmo de jogo. O objetivo está garantido. Pedro Nuno. Ruben Lima. Éric Tavares. Jogou-se muito com o corpo neste lance. Pereira já escreveu o seu nome na história desta partida. Podem lançar o contra-ataque. Nené. Um remate muito pobrezinho. Os remates de longe são muitas vezes a melhor solução para chegar ao golo. A equipa sente que tem que marcar para regressar ao jogo. Temos um novo jogador pronto para entrar em campo. O treinador vai mexer na equipa. O treinador percebeu que ele estava completamente esgotado. Já não tinha pernas para correr atrás da bola. Bom trabalho com a bola junto à lateral direita. Manda um chutão lá para a frente. E sai o tiro. Erra o alvo. O Moreirense não vai perder mais tempo e vai lançar um novo jogador na partida. É, mas é uma alteração que aparece um pouco tarde. A equipa esteve sempre em dificuldades e o banco só entra em ação agora quando falta pouco tempo para jogar. Alberto procura alguém mais à frente. Tenta colocar nas costas. Esta jogada tinha a aura do perigo, mas acaba com uma boa interseção. É para um lançamento de linha lateral. Sem perigo.
Ruben Lima. É o apito final, acompanhado por um enorme ruído nas bancadas do estádio. Fizeram hoje uma exibição entusiasmante e o treinador ficará mais do que satisfeito com esta justíssima vitória. Como é que viste este jogo? Foi uma equipa que fez um excelente futebol, com lances rápidos, mas sempre pelo corredor central. Com a equipa a jogar por bom bloco e a contar...